Opa, tudo bom? Pra quem não sabe, eu trouxe um vídeo aqui no canal há uns dias atrás, não lembro, eu acho que foi, inclusive, não sei. Não sei se foi acho que foi uns dias atrás. Eu vou estar colocando o vídeo aqui na tela, onde eu reagia às Skibidi Toilet, só com os efeitos sonoros de Chaves, isso mesmo. Skibidi Chaves, cara. E cara, o criador da série postou mais um vídeo. Sim, ele postou mais um vídeo desse estilo, que é o episódio 77, full com efeitos sonoros de Chaves. Eu estou muito ansioso para reagir a este vídeo, então espero que vocês gostem. É isso, vamos embora. Tem que começar com a musiquinha, né, mano? Tem que começar com essa musiquinha. Cara, eu acho que vai travar pra mim, igual travou da última vez, mas não sei. Inclusive, o canal do criador vai estar aparecendo aqui na tela, nesse exato momento. Então vai lá, se inscreve lá, o canal dele vai estar aqui na descrição. Então vamos embora. Deixa eu ver aqui rapidão. Peraí, deixa eu... tá, eu já falei. E não sai da tela preta. Tá. Deixa eu fazer. Tá bom. Vai travar, brother. Nossa, cara. Chateia, tá? Cadê uma rapaziada? Olha, tesouro, o que é o Aí, ó. Chegou lá, rapaziada. Olha, tesouro, o que é o tumulto do seu chocolate? A dona Florinda, cara. Nossa. Eu acho que faz sentido, né? Muito amado. Nossa. Ave Maria, doido. Nossa, cara, eu odeio quando trava. É só comigo que isso acontece, cara. Vida de youtuber é difícil. Tá vendo aqui, ó? Nossa, cara, olha isso. Ok, vamos lá ver. Por enquanto só tá a musiquinha. Está aí. Essa música. Nossa, esse. É você, Satanás. Que isso? Nossa senhora. Esse aqui ficou bom, tá? Essa parte aqui ficou boa. O Samurai Cameraman. A música tá muito boa. Fala, isso sim que eu não empresto. Você vai ver, eu vou mudar você pro meu pai e você que você me vai. Olha lá. Fala, isso sim que eu não empresto. Verdade, né? Ele podia adicionar. Já chegou o disco voador, tá ligado? Ia ser muito da hora. Tá ligado a briga lá do cameraman contra o Speakerman? A parte 1 e a parte 2 juntas. Tá ligado? Aí tem lá o cameraman, o Tita Cameraman pegando o martelo dele e descendo na cabeça do He-Man. Seria bom, seria legal aquela parte seguinte. Já chegou o disco voador. Aí vai o efeito sonoro de batida do Chaves quando ele bate o martelo. Ia ser top. Nossa, deu uma ideia top aqui, tá? Eu odeio quando trava. Assiste os jogos de futebol pela TV? Sim, eu vejo sim, Chaves. E ontem eu descobri uma coisa, sabe, muito bacana. O quê? Olha, você senta na frente da televisão, fecha os olhos e parece que você está ouvindo rádio. Muito bacana. O quê? Olha, você senta na frente da televisão, fecha os olhos e parece
Ó. Eu odeio quando trava, cara. Eu odeio travamentos. Cara, eu acho triste porque é só comigo que isso acontece. Mas dá pra eu ter uma boa experiência. Não é? Ó. Falei no último vídeo, vou falar aqui de novo. Para mim está travando, mas pra você que deve estar indo lá assistir, não está. De boa? Aqui pra mim tá travando, eu acho que é por conta que eu tô gravando e porque eu tô pausando muito. Mas como é um react eu tenho que pausar pra poder falar na parte que eu gostei, a parte que eu não gostei. Que não tem parte que eu não gostei, porque o vídeo inteiro eu tô certo. Ó, eu não vi o vídeo inteiro, mas eu tenho certeza, o vídeo inteiro eu vou gostar. Porque, cara, Chaves é muito bom, cara. Fizeram até jogo de FNAF do Chaves. Fizeram até jogo de FNAF do Chaves. Você nem estava aqui, sua mentirosa. Nossa. Olha. Eles querem ajudar, mano, tá ligado? Essa parte é triste porque eles querem ajudar os cameramans. Mas aí que tá, aí que tá, eles querem ajudar os cameramen, mas não tem como eles ajudar. Que acho que as armas que os cameramen carregam é armamento pesado, tá ligado? Aí acaba não dando pra eles conseguir usar, tá ligado? Morreu tudo, ó. Aí vai e morreu tudo. Olha lá. Viraram um purê de batata. Ah, vi um astro ali, ó. Eu acho que eu vi. Cara, eu não reagi a esse episódio. Eu acho que eu não vi esse episódio de Skibidi Eu tô falando sério. Falando na moral, na moralzinha mesmo. Acho que eu não vi esse episódio. Vai levar tiro. Ah, tá. Ô louco, maluco. Ô louco, ô louco. Ô louco, ô louco. Lapada atrás de lapada. Fez suco de maçã? Não, filhinha. Você não pode gostar de futebol. Então o que eu posso dizer é estômago. Então, geometria. Tá certo. Tá certo, ó. Seu Madruga de um lado, Kiko do outro e o Chaves no meio. Ah, faz sentido, faz total sentido, cara. Não sei porquê, mas agora me veio isso na cabeça. Seria um trio. Não, acho que pra mim o trio perfeito de Chaves seria o Sr. Madruga, o Kiko e o Chaves. É o trio perfeito, na minha opinião. Na minha opinião, é o trio mais perfeito que tem. O que, Rafael? O trio perfeito? Eu não sei, cara. Quando os três tá juntos, só acontece coisa engraçada. Aritmética. Não, e aritmética. Não, filhinha. Você não pode gostar de futebol. Então o que eu posso dizer é estômago. Então, geometria. Aritmética. Não, e aritmética não passei. E geometria? Também não. E já estudou para o exame de segunda época? Aritmética ou geometria? Nós digamos aritmética. Não, aritmética não estudei. E geometria? Também não. E já estudou para o exame de segunda época? Aritmética ou geometria? Nós digamos aritmética. Não, aritmética não estudei. E geometria? Também não. Chegou lá, ó. Tome lapada, tome lapada. Tá ligado? Ó o Michael Jackson. Hihi, tome. Corta. Ah, travou. Eu queria ver ele cortando a cabeça do astro.
só, cara. O cara tá até o último momento de vida. Homem. Acabou, velho. Nossa. Ah, tá, eu lembro disso. Ah, então acho que eu já vi já. Me olhou, não sei porquê, rapaz. Não tem dinheiro não. Não tenho dinheiro, tá me olhando assim por quê? Ficou boa essa parte. Tá apoiando. Não tenho dinheiro, não me olha assim. Nossa. Te dá pela cabeça, tipo, tá com toda a minha força e te joga. Tá ligado? Dá o joinha. Joinha. Nossa. Lapada seca. Deixa eu ver se eu gosto. Assim não trava não. Assim não trava não. Aí. Pezinho, foi aí. Nossa, lapada seca na minha. Ó. Pegou. Nossa, cara, é um feiceiro esse cara. Esse cara aqui é um feiceiro demais, rapaziada. Ó. Pegou. Ah, ó. Acho que esses aí, inclusive, é os astros. Não, astro não. É esse grupo de Skibidi aí, né? Eu acho que é. Não sei. Da hora direito. Mas acho que é. Ó. Essa musiquinha é muito canon, velho. Essa musiquinha é muito canon. Não dá, velho. Essa música é muito canônica. Tá combinando muito até agora. Ah, para seca da miséria. E parar pra pensar, ainda vai ter a luta do Titã TV Man e do Juggernaut, tá? Vai ter ainda a briga do Titã TV Man e o Juggernaut. Vamos na fuça, levou na cara. Chumbo grosso. Aí, ó. 23 tapas da IP. Tá ligado? Nossa. Olha só a armada cameraman. Cara, já apareceu a armada cameraman, a armada speakerman. Falta o quê? A armada TV Man. Falta isso. Aí, ó. Cara, eu acho que dos mais fracos, se for ver, entre cameraman, TV Man e speakerman, é os cameraman, cara. Eu acho que é os mais fracos que tem. O Titã é forte, o Titã é bom. O Titã deles é... Dizem que o Titã Cameraman é o que mais tem resistência depois do Titã TV Man. O Titã Cameraman é o que mais tem resistência depois do Titã TV Man. E eu disse, Charles, por favor, não chame de telefurão pra dona Florinda. Começou. Que é uma pessoa tão... Quando toca essa música é porque vai ter briga. Quando toca essa música é porque vai ter treta. Cadê o homem? Cadê? Não vai aparecer. Ah, droga. Rapaz, olha a lapada. Pegou aquele pedaço de metal e tacou na cabeça da menina, tá ligado? Aí, ó. Nossa, agora que eu fui ver esse negócio. Ah, pega doido. Saca só. Nossa, o Michael Jackson só finalizou. Ah, vai ter treta, mano. Nossa, só quando toca essa música é porque vai ter uma briga bonita aqui, tá? Vai ter uma briga bonita. Ah, parou a música, acabou a briga. Não, começou de novo, vai. Vai.
Saca só os homens chegando. Chaves, você devia se comportar bem, principalmente com o professor Girafales, que é tão boa gente. Boa gente nova bem redonda. Tá vindo. A Nossa. gente não teria deixado a gente no dia do recreio. Pera, e se fosse com a gente, não teria... Saca só o homem chegando. Mas o que é que você tá fazendo? Muito bonito, muito bonito. E olha que eu ainda nem lavei o rosto. Nossa, Titã TV é o Girafales. Minutos pra aula. Tem que a sala se transforme no estádio de futebol. E só sabe, eu disse pra você se comportar bem. Nossa senhora. Olha só. A briga vai ser feia. A briga vai ser bonita, tá? Toma. Enquanto só por conta da música. Pegou ele pela cabeça, tacou no chão. Laserzinho de núcleo. Quem tem mais núcleo mais forte? É o Titã TV Man, cara. Quem tem a maior resistência? Titã TV Man. Quem tem mais combate corpo a corpo? Speaker Man. O Titã Speaker Man. Sabe? Quem é o mais forte dos três titãs? TV Man. Nossa, lá rasteiro. Falta, juiz. Cara, se eu tiver quieto é porque eu tô ouvindo a musiquinha. Nossa, cara, essa música foi muito boa. Lapada, lapada. Muito top, cara, muito top. Fez um carinho ali no astro. Oi, por que não me disseram que não tinha luz no contexto? É que a gente não sabia, papai. O Kiko acaba de nos contar. E esse idiota, por que não disse antes? Porque eu não sabia que juntando os dois fios acabava Chegou. com a luz. Chegou o momento que eu mais esperava. Chegou o momento que eu mais esperava, rapaziada. Juggernaut contra Titã TV Man. Bora lá. Nós já sabemos o resultado, mas eu quero ver como é que fica na dublagem do Chaves. Simbora. Quem mais no cinema teria coragem de comprar aluguel? Senhor Madruga contra Senhor Barriga. Literalmente, cara. Senhor Madruga é o Titã TV Man. Vai pagar tudo, não. Ufa, O Juggernaut estamos no cinema, respeita. é o Senhor Barriga. Nossa. Quem ganha? O Senhor Barriga. Ele fez o Senhor Madruga pagar o aluguel. Nossa, agora, nossa, faz total sentido. O Senhor Barriga vai soltar o aluguel. O Senhor Madruga bloqueou o aluguel dele. E agora vai usar o aluguel contra o aluguel. Ô, maga. Tá ligado? Te agarro pela cabeça assim no pescoço, te dou um golpe assim. Yes! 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 Ele colocou! Ele colocou! Absolute Cinema! Não, Absolute Chaves! Melhor ainda! Caraca, mano! Ele colocou, velho! Ele colocou! Cara, eu tô tão feliz porque essa... Mano, pra mim é a melhor meme de Chaves que tem, cara. Não, mano, eu vou voltar aqui. Se travar, vai travar, porque o cara não tava travando o vídeo inteiro, eu tava me bloqueando a pausar o vídeo. Mas aí agora é o seguinte, ele colocou esse meme, não tem como, eu tenho que pausar, cara. Te agarro pela cabeça. Caraca, mano, ele colocou, velho. Nossa, que bagulho bom, velho, de ouvir. Seguinte, mas ó, eu iria falar uma coisa.
O Titã TV Man é o Sr. Madruga e o Juggernaut é o Sr. Barriga. Ou seja, é o Sr. Madruga contra o Sr. Barriga. Bora pra treta. Quem vai pagar aluguel e quem não vai? Te agarro pela cabeça, assim, Nossa. eu te dou um golpe assim com toda a minha força e te jogo. Ele não colocou o só jogo, ele colocou Jorge. Nossa, cara, que bagulho bom, mano. Que bagulho bom de ouvir, cara. Nossa, Absolute Cinema, cara. Não tem como. Não, melhor ainda, Absolute Chaves. Absolute Skibidi Chaves, cara. Skibidi Chaves é esse o nome dessa série. Skibidi Chaves. Não precisa mudar o seu título aqui, mas, cara, eu acho que o nome certo para isso aqui seria Skibidi Chaves. Skibidi Chaves. Vamos assistir Skibidi Toy, quer dizer... Digo. Skibidi Chaves. Nossa. Pegou um canhão, pega, filho. Lapada seca. Ah, então é Chaves contra o Sr. Barriga? Faz sentido. Parece a dona. Legal, cara, essa parte. O quê? Pena que ele chutou ele pra longe. Toma! Só não tirou do cascudo porque não tenho tempo. Nossa. Isso vai te atrasar? Olha, Chiquinha, quer que eu dê em você antes de dar nele pra que você sabe? Tá bom, tá bom. Papai, eu vou pegar no chão e depois. Lapada seca da miséria. Nossa. Me parece que o Chaves me acertou só porque você vinha correndo atrás dele. Tá top, tá, mano? É muito bom, cara. Só tiro. Atenção! É melhor ter ido ver o Pelé. Nossa, cara. Acabou? Tá bom, não? Bora, treta. Não é a treta do Juggernaut, cara. Não é essa treta que eu quero, não. Caraca, o cientista. E por que não me chamou, tonto? Porque sempre que eu chamo de tonto me bate. Homem. Tonto é você? É Chaves contra o Sr. Madruga, agora faz total O sentido. jogador. Quero dizer, que país contra que O país? G-Man. Nossa, lapada seca que vai dar aqui agora, hein? Você não vai com a minha cara? Como é, amigo? Ora, Chaves, você não percebe que são igualmente importantes as duas matérias, aritmética e geometria? Sr. Girafales e o Chaves. Se continuar a gritar desse jeito, sabe o que eu te faço? O quê? Te agarro pela cabeça. De novo. Nossa, cara, muito bom esse meme, mano. Pra mim é o melhor. Agora o metal vai cantar. É o garotão. Nossa, agora o metal canta. Olha, Yanho, seu Madruga aqui Yanho. vai te levar a escola. Porte-se bem. Sim, papai. Não vá atravessar a rua Receba. correndo. Não, papai. É dublando essa parte, é muito bom, Da tá? escola. Nossa. Titã TV vai ser infectado, né não? Ah, isso o quê? Ai, Mas risada. a dona Clotilde com esse chapéu. Nossa senhora. Pi. Pilha, tá ligado? Nossa. Chegou todo estragado.
Menino. Rapaz, você saiu daqui. Ó, vou dublar. Não, peraí, presta atenção, vou dublar essa parte. O Tita TV Man chega lá. O Daddy TV Man fala assim: rapaz, o moleque tá todo estragado. Aí o cientista TV Man ele fala: rapaz, mas tu saiu daqui novinho em folha e voltou desse jeito? Rapaz, que houve? Falou: não, é bem desse jeito, cara. Rapaz, eu caí na rua, mas aqui ó, trouxe uma pedra pra você aqui, ó, pra fazer aquele estilinho que eu gosto, tá ligado? Criança numa vida real. Feitiçou, não, senhor. Então por que você tá andando assim como uma besta? E agora é o pior momento da Não série, se todo mete mundo. comigo, não. É o momento mais triste, ó, sabe? Não, mais triste é do câmera morrente, tem câmera Dado pela morrente. insônia. Mas tá. Vai dizer 7 Ah. noites, é claro. Esqueceu de apagar a luz? Esqueceu de fechar o portal? Tá, os olhos. Claro, você tem o nariz no meio, ora. Puxou. Ai. Eu não tenho conseguido dormir. Será que você não sabe que não há nada que me Nossa, mais olha. do ser humano do que insônia? Conversa. Temos que dizer pro seu barriga que ele tem que parar de dormir. Mano, eu vou dar uma ideia pra ele fazer. Skibidi Toilet, mas com efeitos sonoros de meme. Cara, Skibidi Toilet, só que com efeitos sonoros de memes. Tá ligado? Aí vai lá, alguém esquivando, ele manda um esquivo, esquivo, esquivo. Tá ligado? Aí tem esse meme da galera do TH pela cabeça, tá ligado? Nossa, Skibidi Toilet só com os efeitos sonoros de meme. Ia ser top, tá? Ia ser bom demais. Só tiro. Então quer dizer que daqui uma semana você desaparece. No olhinho, no outro olhinho, chutou na cara. Foi de você. Caiu no chão, E já esbagaçou. chega. Eu vou lá pra dentro pra ver se Nossa consigo tirar senhora. Você não tem chance, cara. Pegou o dispositivo, destruiu. Música triste, entre aspas. Não! Não! Eu não tenho conseguido dormir. Não! Meu copo de água caiu no chão! Mais um ser humano. Não! Sonho. Tá ligado? Conversa. Não! Meu copo de água! Meu sanduíche de presunto caiu no chão! Não! Por quê? Vida cruel! Por quê? Tá ligado? É bem assim. Dublei. Mas é triste essa parte. Se for ver, cara, é triste porque os TV Man, eles têm que trocar, eles teleportar a base. E eles perdem o Titã também, né, mano? Aí, ó. O velho. O cientista TV Man. O cientista TV Man. Ah, o quê? Parece a dona... Meu copo de água. Inclusive, você já bebeu água hoje? Se não bebeu água ainda, vai beber água. É melhor uma pedra no seu caminho que duas no seu rim. Vai beber água. Você vai sentar direito ou não? Não. Então você vai deixar mesmo. Eu falei que eu vim aqui. Socorro, socorro, ela. Chicotada. Chicotada de novo. Não para ver uma briga, mas sim um filme. Que filme, teria sido melhor ir ver o Pelé. Muito bom, cara. Empurrou pro Não tem ladinho. dinheiro pra me pagar aluguel, mas pra Agora mim vai ao cinema tem infectar. cadastro. Mas, pô, estamos Esse fazendo bicho parece uma aranha. A aracnofobia bateu. Teria sido melhor ir ver o Pelé. Infectou. Nossa. Ai, meu coração. Nossa, cara. Triste.
Teria sido melhor Música do ter ido Naruto no nessa Pelé. hora. Tirambaço no meio da tela. F, amigos. Nossa senhora. Nossa senhora. Câmera offline. Câmera offline. Cara, câmera offline. Acabou? Acho que acabou. É, galera, eu acho que acabou. Ele não colocou. Quer dizer, ele fez o full, mas infelizmente ele não colocou o final da season, né? Eu acho que ia ser top se ele colocasse o finalzinho da season. A season 25, acho que é a season 25, né? Eu acho que é. No finalzinho da season, que aparece lá o He-Man lutando com o Juggernaut. Lutando não, né? Mas uma conversa, mas achei que ele ia colocar, não acabou não colocando, mas ok. A parte que eu mais... Ó, vocês devem estar se perguntando qual é a parte que eu mais gostei desse episódio inteiro. Eu te agarro pela cabeça, te bato com toda a minha força, tá ligado, mano? É muito bom, cara, essa parte. Deixa aqui, ó. Deixa aqui atrás. Seguinte. O episódio, ele é bom demais, bom até demais, cara. Bom demais, tá ligado, cara? Bom demais. Eu gostaria que ele disse que ia fazer minhas ideias depois. É o episódio 57, pelo que eu lembro, 57 e 67 que eu tinha colocado naquele vídeo. Não lembro. Mas eu vou, né? Mas ele disse que vai fazer. Eu acho que o episódio do Titã Cameraman e Speakerman é o 57, eu não lembro. Não lembro se é o 57 ou 67. Acho que é 57. 47, faz. 57 eu acho que é. Aí, como se for 57, você coloca as duas partes juntas, né? Pra enfim, o episódio, sei lá, você coloca que nem aqui, ó. Episódio 77, full com efeitos de Chaves, efeitos sonoros de Chaves. Você vai lá, episódio 57 com todos com efeitos sonoros de Chaves. Ia ser muito bom, cara. Porque o episódio 57 só se passa na luta do Titã Cameraman e a luta do Speakerman. Cara, seria top se o Speakerman fosse o Kiko. Aí o Chaves seria o Titã Cameraman e o Kiko o Titã Speakerman. E o Sr. Madruga o He-Man. Nossa, cara, ia ser bom, tá? Ia ser top pra caraca. Mas tá. Esse vídeo foi bom demais. Relembrei aqui vídeos de Chaves que eu assisti antigamente. Eu assistia muito Chaves. Assisti o Chaves normal e o reboot. Reboot estragaram o coitado do Chaves, mas tá bom. Ainda assim continua sendo Chaves. Com uma boa... Então acho que eu vou ter uma boa infância. Mas ok. Esse foi o vídeo. Uma nota, cara. Uma nota 10 de 10, cara. Nossa, a batalha do Juggernaut e Titã TV foi top demais. Cara, um 10, mano, um 10. Um 10 fácil, cara. Um 10 fácil. Coloque aí nos comentários qual seria a sua nota pra esse vídeo que a gente acabou de ver. Se você deve estar se perguntando, mas Rafael, você falou que reagiu a outros 2 episódios. O vídeo que eu gravei vai estar aqui no canal. Aqui no canal. E você também, mas você também pode ir lá no canal do criador e assistir, de boa? Como eu disse, a animação não vai travar pra vocês. Acho que tá travando só pra mim mesmo. Então, pra vocês eu digo que não vai travar, de boa? O criador vai estar aqui na descrição. Então vai lá, se inscreve lá, deixa o like. Aí vocês ainda falam, vim pelo Rafael. Então, cara, no finalzinho desse vídeo aqui eu digo, se inscreve e deixa o like aqui. Aí depois você vai lá e se inscreve, deixa o like e comenta lá no vídeo desse vídeo aqui. Vim pelo Rafael. Só pra eu ver a reação dele. E é isso, rapaziada. Falou!